entrevista do dia. A campanha do desarmamento está de volta no Espírito Santo e em todo o Brasil. A Secretaria de Estado de Segurança Pública e Defesa Social afirma que o objetivo é incentivar a população a entregar armas de fogo voluntariamente ao poder público. De acordo com dado da CESP, no período de 1º de janeiro a 29 de setembro de 2012, foram recolhidas cerca de 300 armas nos postos de coleta de armas aí do Estado, armas entregues voluntariamente pela população. No ano de 2012, 3.692 armas de fogo foram apreendidas pelas polícias do Espírito Santo. Em 2013, de janeiro a julho, os agentes de segurança recolheram 2.504 armas em ações de policiamento, né? E isso, a pessoa geralmente é detida ou tem que pagar fiança. Então, essa campanha, além de pregar e conscientizar para que não aconteça o que aconteceu lá em Una, né, na madrugada de ontem, a polícia quer que reduza esse número de armas, até para reduzir também a criminalidade. Hoje e amanhã, um posto de coleta vai ficar na Praça João Acacinho para atender algumas cidades do Caparaó. Por telefone, eu conversei com o subsecretário estadual de Segurança Pública, o Coronel Calheiras, que falou um pouquinho sobre essa ação do desarmamento em todo o estado. Bom dia. A campanha que nós estamos desenvolvendo aqui em Guaçuí, nessa terça-feira e na quarta-feira, ela permitirá que o cidadão que possua uma arma e que queira entregar essa arma ao estado, ele possa fazê-lo dentro com toda a segurança, dentro das regras previstas no país, e isso possibilitará que a gente tenha menos armas em circulação no nosso estado e especificamente no município de Guaçuí. Mas é simples, coronel, é só entregar essa arma nesse ponto de recebimento. Qual é o processo a ser seguido? O cidadão, ele pode, para ficar bem, ter informações mais detalhadas, ele pode acessar o site entreguesuaarma.gov.br. Lá ele vai ser orientado a como pode gerar uma guia de trânsito. Ele entra no site, coloca os dados dele, e não necessariamente dados pessoais, mas os dados da arma que ele pretende entregar. Ele imprime uma guia de trânsito. Com essa guia, ele pode se deslocar com a arma sem ter nenhum tipo de problema, né? Porque hoje, para a pessoa andar com uma arma, ela tem que ter um porte de arma. E está cada vez mais difícil a pessoa ter um porte legal de armas. Então ela entra no site, imprime uma guia de trânsito, leva a sua arma com essa guia de trânsito até o posto de coleta, que vai ser na Praça Central de Guaçuí, e lá essa arma vai ser recolhida pelos policiais. Lá nós teremos representantes da Polícia Civil, do Estado do Espírito Santo e da Polícia Federal. E a pessoa entrega a arma e, de acordo com o tipo de arma, ela ainda pode ser ressarcida de R$ 150 a R$ 450. Isso, ela vai receber uma guia, e essa guia ela pode depois no banco, ela vai receber esse recurso, de acordo com o tipo de arma. E é bom deixar claro que a pessoa não precisará se identificar. Existe toda uma legislação que permite que essa entrega feita sem que a pessoa precise se identificar. Então, se a pessoa tem uma arma em casa, que herdou do pai ou do avô, e de repente aquela arma passa a ser até um objeto de risco para a família dela, ela pode pegar essa arma, emitir uma guia de trânsito, levar até o posto amanhã, hoje e amanhã, né, o posto que a gente está fazendo de coleta, e sem se identificar e ainda assim ser ressarcida. Tá? Então essa é a dinâmica que a gente sugere. Coronel, a gente está falando muito também da zona rural. Infelizmente, muitas pessoas não têm esse acesso para ter essa guia em mãos para entregar a arma. A pessoa pode levar hoje e amanhã essa arma no momento, realmente na praça, ou não? Não pode entregar diretamente sem ter essa guia? Olha, a legislação, ela acoberta a pessoa que faz a emissão da guia de trânsito, tá? E é o que a gente orienta, que é o que é legalmente previsto, né? Se a pessoa levar uma arma sem a guia de trânsito e for abordada,
fica difícil, né? A gente obviamente que sabe que está divulgando sobre essa campanha, mas a nossa orientação é que ela siga todos os regulamentos previstos. É importante, o senhor disse ainda aí, essa questão da prisão. Aconteceram algumas prisões aqui na cidade durante esse ano, pessoas sem essa posse, né, essa autorização da posse e do porte de armas. Então, ter uma arma em casa, a pessoa realmente pode ser presa, principalmente se for uma arma de uso restrito e também munições, coronel. Olha bem, uma coisa é uma arma registrada, outra coisa é o porte de arma. A pessoa só pode portar uma arma em via pública se ela tiver uma autorização, né? E se ela estiver andando na via pública sem ter um porte de armas, ela pode ser presa por porte ilegal de armas. Então, e tá cada dia mais difícil a pessoa ter essa autorização formal, porque ela tem que fazer um curso de tiro, ela tem que ser submetida a um exame psicotécnico, tem todo um regramento, tem que pagar uma taxa, então está cada dia mais difícil a pessoa ficar com porte de armas. E às vezes essa arma em casa, ela vai acabar provocando, servindo para, de repente, um acidente. Né? Infelizmente, a gente tem registros aí de vários acidentes que são provocados por armas que são guardadas em casa. Pessoa que achando que está mais seguro e acaba tendo, na verdade, uma insegurança na sua casa. É justamente o que a gente falou ainda há pouco no jornal, do caso que aconteceu em Una, né? Um pai disparou acidentalmente e foi detido em flagrante por homicídio. Então, ter uma arma em casa é realmente um crime que pode acarretar várias tragédias como essa de Una. Exatamente. E outra coisa que a gente sempre fala é a arma, ela favorece os chamados crimes de proximidade. Você tem uma arma em casa, às vezes não é nem uma questão acidental, mas é uma discussão com o vizinho, é uma discussão conjugal, e por ter uma arma à mão, essa arma acaba sendo utilizada para o cometimento de um homicídio. Ao passo que, se de repente essa arma não existisse, não tivesse na residência, a pessoa poderia ir às vias de fato, poderia ter uma briga fisicamente falando, sem maiores consequências. Mas a existência de uma arma permite esses crimes de proximidade. Então, quanto menos armas a gente tiver na sociedade como um todo, a gente acredita que vai diminuir bastante os crimes de proximidade. E essas armas que muitas vezes a pessoa tem para se defender, elas acabam saindo da mão dessas pessoas às vezes que compram arma regularmente, mas não usam, e acabam sendo furtadas e caindo na mão da bandidagem. Entendeu? Então, assim, quanto menos armas a gente tiver na nossa sociedade, a gente acredita que nós vamos contribuir para uma sociedade de mais paz. Tá, eu conversei com o Coronel Caleira. Coronel, eu queria agradecer a participação, só lembrar o horário de funcionamento hoje e amanhã dessa coleta aqui em Guaçuí. A partir das 9 horas até as 17 horas. É um posto que está sendo implantado, vai ficar na Praça Central de Guaçuí, próxima à Prefeitura. As pessoas verão lá o banner da Secretaria de Segurança, mas todo cidadão que quiser levar essa arma pode ficar tranquilo que os policiais não haverá necessidade de identificação. Só se a pessoa quiser tirar a arma do seu registro, ela se identifica. Mas se ela quiser levar uma arma que está lá na casa dela há muito tempo e ninguém usa, ela pode levar, entregar, e ainda vai ser ressarcida por isso. Pois é, muito importante, pessoal que está ouvindo aí, de Divino, de Dores, de Ibitirama, de São José do Calçado, posto de recolhimento aqui em Guaçuí, hoje e amanhã, de 9 às 5 da tarde. É importante que você entregue a sua arma e recebe um código para receber um dinheiro que vai variar aí, como o coronel falou, de 100 a R$450 no Banco do Brasil. Você não precisa se identificar, você não precisa dizer onde você encontrou essa arma, não, nada disso. Você apenas vai entregar sem essa identificação. Pode ser uma arma que tinha na sua casa há muito tempo, pode ser uma arma que veio da sua família, que você não quer mais ter em casa. Importante entregar. Entrega também munição, se você tiver. Então, a gente tem que falar essa questão da conscientização, porque o que aconteceu em Una já aconteceu em várias outras cidades e pode, infelizmente, acontecer de novo.